uma loja consolidada no mercado de presentes e utilidades domésticas para o dia a dia, a Casa José Abrão é o lugar ideal para deixar seu lar mais sofisticado, para montar sua lista de casamento ou para presentear aquela pessoa especial. Uma excelente opção de escolha é esse conjunto de vasos de cerâmica. Um trio elegante que proporciona diversas combinações para enfeitar prateleiras, nichos ou mesas. Venha conhecer a Casa José Abrão.